A partir de agora, você vai curtir. Se não for bandido pra ela nem serve. Se vê os amigos de Glock, já abre sorriso. Se tá perto do perigo, ela se O que você vai ouvir agora é altamente contagioso. E aí, vai encarar? Isso a Globo da Mostra. Aqui não falta, sempre com o pé no chão, porque na linha nós não faz. Nós que sustentar na raça, humildade aqui não falta. Sempre com o pé no chão, porque na linha nós não faz.